Oi, tudo bom com vocês? Ai, caralho, quanto tempo eu não gravo vlog, mano. Nossa, puta que pariu. Muito corrido, muito corrido. Cara, e eu preciso comer o salgadinho de abacaxi que eu comprei naquele último vídeo lá. Último? Nos últimos vídeos eu comprei. Ah, vamos ver o que eu faço hoje. Eu vou gravar o dia de hoje pra vocês verem mais uma vez como é o dia a dia no Japão. E partiu o cara, né? Meu quarto tá fedendo. Eu tenho Febreze pra... Olha quando tá fedendo muito assim. Vixe Maria. Né, mano? Aí. Acho que eu já vi isso aqui. Abre aí, vamos comer. Esse aqui é de abacaxi, é. Batatinha com sabor de abacaxi. É bala de abacaxi, né? É bala? Aham. Uhum. Você nunca chupou essa bala, não? Não. Será que mas? É ele mesmo. Bom. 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 Eu gostei. É um abacaxi salgado. Bem um azedo, ó. Meu Deus. Ai, ai. Olha, suja tudo no meu quarto, mano. Já que massa. Nota 10. Nota 10? Gostou? Gostei. Bom. Vamos pra praia? Vamos. A formiga veio dentro de um container. Lá da acho que é da Coreia ou da China. E acharam no terminal aí, acharam sem formiga. Esse departamento aí que controla esse negócio aí, eles estão verificando. Aí essa formiga, ela é de origem lá da América, inclusive tem no Brasil. E esse daí está preocupando o pessoal do Japão. Por quê? Porque se começar a espalhar, aí vai ter vítimas, essas coisas, né? Caralho, o Japão não tem mais o que se preocupar, né? Preocupa com formiga. É? E aí o pessoal do Brasil fica perguntando como faz pra vir pro Japão. Vem no container, né? Ah, vem no container. Se até as formigas conseguem vir pro Japão, por que, né, o pessoal do Brasil não consegue, né? É. Sabe uma coisa que eu vi na internet esses dias? Tipo... Então, era um post com um vídeo de policial falando assim que aqui no Japão, tipo, é tão seguro que tá sobrando policial, tipo. E que uma vez tinha um carro, eu não sei se é conversível, se ele tava aberto, e dentro tinha uma caixa de cerveja. Ficou 5 policial cuidando desse carro aí. De tão tranquilo que é aqui. Ah. Você acha que é verdade? Eu não acho que é verdade. Eu acho que não. Esse daí é exagero. Acho que é exagero isso aí. Sei lá, hein. Eu também não acho que seja verdade esse post aí que o pessoal tá mandando pra mim, pra ver se é verdade. Ah. Sei lá. É que o pessoal, tipo, tende muito a comparar o Brasil com o Japão em relação à segurança, sabe? E daí qualquer coisa relacionada à segurança que mostra o Japão que é muito seguro, que é tão seguro que a polícia fica à toa, o pessoal meio que acredita e fica glorificando isso, sabe? Eu não acho isso legal, não. É muito exagero. Não é tão assim, tem a zoeira aqui, né? Os crimes, pá. Chegou na praia. Chegou na praia. Vou colocar o óculos, né? Pra ficar mais bonito. Ficou bonito? Obrigado. Vamos lá. Nossa, que cheiro de... Peixe. Cheiro de mar. É, mano. Deixa eu ver o que tem aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. A comida que tem aqui tem itacurá, isso, mano. Essa comida é boa pra caramba. Acabamos entrando no restaurante aqui.
Vai. Um, dois, três e... Oh! Ai! Arigatou! Tô com o pão, cara. Como chama aqui? Beach. É escrito Beach. Ali o Beach. Mano, é Beach, é praia, mas qual o nome dessa loja aqui? Oceano. De Oceano. Beautiful. Você tá lendo, eu tô falando muito assim. É, daí um chocotão. Tá super desafinado. Peixinho. Peixinho. Aí, ó. Cara, disso. Vamos ver. Tirar até peixinho, hein? Né? Peixe. Peixe. Ah, vá. Deixa eu provar. É peixe. E aí, esse negócio aí? Vamos lá. Vá. Não, cara, tudo. Vai. Ei! Deixa eu provar aí. Primeira vez que eu como isso aqui. Oh. Não, mas não é bom. É bom, bom. Às vezes vai pescar. Eu não gosto de pescar. É, o negócio do Hiro é só game. Game, Zerda. Zerda, maldito Zerda. Ai. Tá difícil. Ai. Errou. Eu não tô vendo daqui. Ah, isso que o meu pai trouxe é queijo com... peixe, também vou comer a isca aqui. Pior que é gostoso, mano. Alegria, tá pescando. Aí no fundo tem a menina posando ali, fazendo pose. Aqui, que é o lugar de sempre, o Tsumi, é. Né? Eu tô achando que meu pai quer pescar rato. Porque tá tentando pescar com queijo. Queijo, a única isca que tinha era um tiragosto do Hiro. Tiragosto de cerveja do Hiro. Tinha que ser camarão. Não é, por que não pegou o camarão? Eu ia gastar tudo hoje. Não. Rato pegou o queijo. Ficou triste. Você ficou triste. Tá bolado agora. O cara tem tudo bolado. Na verdade, queijo. É essa, né? Esse aqui tá servindo isso, cara. O queijo é bom. É bom, é gostoso. Esse primeiro lá. Cheguei em casa. Chegou uma correspondência aqui, veio da Alemanha. Se liga. Bima, com o de apato de neve, mas tá. Badaji. Tchô, tô com a zumbi, tá? Tô com. Umi. Yama? Badaji, umi, tá? Caralho, não sei porque tem que ficar gritando na porra do telefone, velho, meu Deus do céu. Enfim, recebi a encomenda da Alemanha.
a capinha de celular do Overwatch. Eu não sei se ela é assim ou se essa parte aqui tá desgastada. Não sei. Será que era pra ser assim? Eu não lembro, mano. Faz tanto tempo que eu comprei isso aqui. Mas enfim, chegou a capinha do Overwatch. Yeah! Eu vou ficar usando ela com a do Pokémon. Porque aqui é Mensimetra, mano. Urusai! Fala alto pra caralho. Puta merda, meu. Cacete do grilo. O que que é? É capinha celular. E pra mim? Não, eu peguei isso aqui, mano, não é presente. Então, eu tava vendo aqui no Twitter e acabou de ser atualizado o perfil do YouTube Japão. Hoje teve um evento dos YouTubers que chegaram a 100 mil inscritos. É, que eu fui no ano passado com o Purê e os dois malucos do Japão. Esse ano era pra gente ir também, só que eu tava tão desanimado que eu peguei e falei, ah, foda-se, não vou não. E o Josué, tá aqui, ó, o Josué. Consegue ver o Josué aqui? E aqui tá o Igor, do BR Clube TV. Eles estão aqui, agora não consigo achar o Purê e nem o Bruno. Purê, se bem que pra achar o Purê é só procurar alguém que tá com o cabelo zoado. Mas era pra eu ir lá. Eu nem fui, mano. Hoje eu preferi ficar de boas aqui. Mas é isso aí então, pessoal. São 8h22 agora. Eu vou pegar esses vídeos que eu gravei hoje, vou editar agora e lançar pra vocês. E é isso. Um grande beijo a todos vocês. Ripa na chulipa, pipa na bolchinha. Esse aqui é mais um vlog diário. Espero que vocês tenham gostado. Bem que eu sou pra praia, né? Mas enfim, um grande beijo. Tchau.